Sejam muito bem-vindos ao Conversa Aberta, o programa aqui do canal da Genial Investimentos, que traz até você, investidor, a oportunidade, que leva até você a oportunidade de conversar com executivos das principais empresas de capital aberto da Bolsa Brasileira. E o nosso convidado de hoje é o Ian Andrade, da Gafisa. Tudo bem, Ian? Tudo bom, Denise? Prazer estar aqui com vocês. Obrigado pela oportunidade. Bom dia a todos. O prazer é todo nosso. O Ian é o RI da Gafisa. A Gafisa é o seguinte, ela existe já há 66 anos, mas passou por algumas turbulências recentemente e ganhou vida nova de abril de 2019 para cá. Mas ainda assim, no terceiro trimestre, Ian, ela teve um prejuízo de 56 milhões e meio de reais no momento que está positiva para o setor da construção civil. Por que isso? Perfeito. A gente tem dois temas que estão impactando esse resultado. Um tema específico de Gafisa, que, como você bem mencionou, Denise, é uma empresa muito histórica, uma empresa relevante para o setor, uma marca top of mind de todas as pessoas do mercado financeiro ou não do mercado financeiro, mas que, de fato, nos últimos dois, três anos, passou por algumas turbulências de gestão, resultados muito ruins, performance abaixo do esperado. E esse resultado do terceiro trimestre, ele carrega dentro dele alguns ajustes contábeis referentes a esse passado, a esse legado, que foram necessários a serem feitos no nosso resultado, no nosso balanço. Desses 56 milhões de reais de prejuízo, 40 milhões se referem a ajustes contábeis sem efeito caixa, que oriundos de problemas do passado. Então, por exemplo, ajuste de contingências jurídicas, ajuste que eu digo para mais, né? Aumento de contingências jurídicas, aumento de provisão para distratos e perdas, alguns reorçamentos, algumas reavaliações de terrenos e estoques que estavam distorcidos no nosso balanço, no nosso resultado anterior. Então, dos 56 milhões de reais de prejuízo, 40 milhões são ajustes não caixa referidos a problemas do passado. E o outro tema, que eu diria que não é específico da Gafisa, mas que é específico, que se aplica ao setor de incorporação imobiliária, que é o método de reconhecimento de resultados via POC, o percentual de receitas, de avanço de obra e avanço de receitas. Por que isso? Isso quer dizer o seguinte, que por mais que você faça movimentos importantes e assertivos e corretos no curto prazo, a metodologia contábil do setor de incorporação imobiliária, ele tem embutido nele um atraso natural, um delay, um gap, um atraso natural, um prazo mais longo de que as DFs, as demonstrações financeiras, consigam capturar essas perspectivas positivas. Então, por mais que é um ciclo longo, então os negócios de incorporação imobiliária, de desenvolvimento, são negócios de 3 a 5 anos. Então, todos os novos terrenos, os novos lançamentos que estamos fazendo na Gafisa esse ano de 2020, eles só estarão refletidos no resultado da Gafisa a partir de 21. Então, você tem aqui no terceiro trimestre uma interseção de dois fatores que contribuíram,
que para esse resultado contábil negativo. Ajustes do passado, que têm que ser feitos dentro de uma gestão séria, de uma gestão disciplinada e de uma gestão transparente, e algo intrínseco ao setor que não consegue capturar no curto prazo resultados de empreendimentos novos. Demora um pouco para capturar isso. Então, as perspectivas para 2021 são muito melhores em termos de lucratividade e resultados. É interessante a sua pergunta, que ela foi focada no resultado, no lucro líquido. Uma outra maneira de conseguir antecipar uma perspectiva positiva de resultados é olhar o balanço. E o nosso balanço é um balanço muito forte, um balanço capitalizado, é um balanço com um baixo nível de endividamento líquido, fizemos sucessivos aumentos de capital, então a empresa está muito capitalizada, temos quase R$1 bilhão de recebíveis na nossa carteira, então temos uma saúde financeira e uma solidez patrimonial muito boa. Os resultados serão capturados nos próximos, a partir de 21, os resultados no DRE capturarão essa saúde financeira e a qualidade dos novos projetos. Oi, então no quarto trimestre de 2020, a gente também vai ver alguns reflexos disso? Olha, aqui é aquela discussão sempre sensível do quanto podemos falar e quanto devemos falar. Eu não posso me pronunciar em termos de antecipação de resultados do quarto tri, mas o setor está indo bem, nossos indicadores operacionais estão muito bons, já foram muito bons no terceiro trimestre, apesar do prejuízo contábil, já foi explicado aqui o porquê, tivemos indicadores operacionais muito bons, aumentos expressivos de vendas, foi o melhor trimestre de vendas da Gafisa nos últimos 2 anos, desde 2018, vendemos 3 vezes mais do que no trimestre anterior, que foi o segundo trimestre, e o mesmo trimestre de 2019, então na comparação do trimestre anterior ou o mesmo trimestre do ano anterior, vendemos quase 3 vezes mais do que anteriormente. Em termos de entrega de obras, entregamos esse ano já 1.200 unidades, vamos entregar mais 700 unidades até agora, em dezembro e janeiro, então, passaremos a marca de 2.000 unidades entregues, isso é um VGV em torno de R$1 bilhão, que significa o quê? Repasses, caixa e quitação de dívida bruta, a gente já tem um endividamento líquido muito administrado e estamos numa carteira de repasses muito forte. Então, as perspectivas operacionais são muito boas, já foram muito boas no terceiro tri, e continuam boas no quarto tri, em linha com o que está acontecendo no mercado. Boas vendas, entregas de obras, estamos ativos no mercado de terrenos, adquirimos no terceiro trimestre quase R$300 milhões de VGV, adquirimos recentemente mais 3 empreendimentos, então, adquirimos no segundo semestre mais R$600 milhões de VGV, R$630 milhões em VGV, em 6 terrenos, para lançamento no curto e médio prazo. Então, operacionalmente, a empresa está performando em linha, se não melhor do que a concorrência, mas em termos de resultados contábeis e lucro, margens e resultados contábeis, eu não posso antecipar muito o resultado. Tá, porque eu estava observando também, com relação aos números do terceiro tri, uma alta de 30% das despesas financeiras. Como é que está sendo visto isso para o quarto trimestre? Isso vai se repetir? Para o quarto as despesas financeiras, elas estão atreladas a dívidas do passado também, que estão sendo renegociadas. Tá? A minha expectativa é que isso seja estabilizado também. Tá. Queria falar um pouquinho sobre a oferta que vocês fizeram na Tecnisa, vocês tentaram trazer a Tecnisa, queria saber em que pé que está isso, vocês já desistiram, vocês ainda estão tentando, em que pé que está? Olha, o jogo do M&A, de fusões e aquisições, e aquisições estratégicas, ele nunca está ganho e nunca está perdido até o último apito, né? Ele é muito normal, negociações que estão quentes esfriarem, que esfriarem estão quentes. O que eu posso reforçar aqui é que nós, na Gafisa, continuamos interessados na fusão, numa combinação de negócios com a Tecnisa. Temos valor nessa transação, destravar valor para os acionistas de ambas empresas, formando uma plataforma muito relevante, ainda mais contundente do que Tecnisa e Gafisa são separadamente.
o Covid trouxe vários impactos pessoais nessa transação. Como o mercado sabe, o Meyer Nigri, que é a pessoa principal da Tecnisa, sofreu os impactos na esfera pessoal e no programa de saúde. Desejamos, obviamente, uma breve recuperação e saúde para ele, os votos para a família toda. Então, entre uma interlocução que está um pouco perdida, por razões óbvias, e movimentações de mercado, eu diria que hoje a negociação não está quente, mas continuamos interessados em fazer a combinação de negócios. Mesmo com essa história toda não tendo sido muito bem recebida pela Tecnisa, vocês vão continuar tentando? Não, o bem recebido ou mal recebido também varia. Então, é muito uma questão de semântica, né, Denise? Quando a gente saiu com o anúncio ao mercado, alguns membros da imprensa, pessoas do mercado gostaram muito de usar a palavra hostil, oferta hostil, oferta hostil. Isso, na verdade, é uma tradução para português de um termo, é um anglicismo, que é o tal do hostile takeover. E aqui tem um erro de semântica fundamental, porque um hostile takeover, ele é hostil e ele é um takeover, ele é uma compra, ele é uma imposição, né? Ele é um takeover, né? É traduzindo. Enquanto que a palavra certa aqui é uma oferta não solicitada. Fizemos uma oferta, fizemos uma aproximação não solicitada, mas não quer dizer que é hostil. Algumas vezes, algumas tempestades de copo d'água, criar umas dinâmicas de tensão onde realmente não tem tensão, não há tensão nenhuma, e pelo contrário, continuamos interessados, e eu te digo, a única coisa que nos fará é desistir e abortar definitivamente qualquer transação de combinação de negócios com a Tecnisa, é se nós estivermos, de fato, convencidos de que não há caminho amigável. Ainda não estão convencidos, ainda tem passos aí para dar. Tem caminho amigável, sempre tem. Pode dar alguma dica para a gente? Qual é o próximo passo? Infelizmente não, Denise, mas eu te antecipo que não há... Eu seria leviano e até não transparente se eu falasse que as negociações estão mornas, há conversas, mas não estamos desenhando nada na mesa nesse momento. Mas se a família Nigri não quiser, vocês desistem? Como? Se a família Nigri não quiser, vocês desistem? Sei. Mistério. Então tá bom. Então vamos lá, vamos passar para Shopping Center agora. Vocês compraram recentemente o Fashion Mall e o Guadalupe, né? O Guadalupe fica na zona norte do Rio, o Fashion Mall na zona oeste, ali em São Conrado, se não me engano. Sim. E por que comprar esses shoppings? Por que ir por esse caminho? Porque é no momento que a gente vê que a construção civil está num momento bem aquecido, por que, que vocês vão olhar para shopping nesse momento? Não, primeiro um detalhe, só uma correção também de semântica. As transações não estão concluídas, nós temos um memorando de entendimentos não vinculativo, com porta de saída tradicional, de due diligence, negociações finais. Então, a transação não está concluída ainda, ela não é vinculante e não está concluída. Temos interesse estamos montando um braço de propriedades, então não vemos uma coisa excluindo a outra. Você está precisa e correta ao dizer que o mercado de incorporação imobiliária e de construção civil, o nosso core business Gafisa, né, nossa atividade mãe, nossa nave mãe Gafisa como incorporadora, de fato, está inserido num momento muito virtuoso de mercado e de empresa, mas diversificar para uma atuação de renda, de propriedades, nós não vemos como algo excludente ou que limita o nosso espaço e a nossa atuação como incorporador. Então, a análise desses shopping centers, desses ativos imobiliários, eles estão sendo feitas dentro de um contexto de diversificação de negócio. Estamos montando a Gafisa Propriedades. A Gafisa Propriedades é um novo braço da Gafisa que vai explorar ativos imobiliários por renda locatícia, renda de... Então, o negócio mãe, o negócio core de incorporação imobiliária, ele tradicionalmente
é uma relação transacional, onde você compra terreno, constrói e vende o imóvel, e estamos nos permitindo diversificar para um braço de renda, onde ativos nossos já existentes ou ativos que estamos prospectando no mercado serão rentabilizados via aluguéis, aluguéis residenciais, aluguéis comerciais, escritórios e, por que não, rentabilização via shopping centers. Especificamente nesses dois ativos, a Gafisa Propriedades, o portfólio dela está sendo composto por dois tipos de ativos. Ativos existentes da Gafisa, que são estoques da Gafisa, que já estão na Gafisa, seja prontos em construção ou a lançar. Hoje, para vocês terem uma ideia, temos no estoque da Gafisa quase 25 mil metros de área privativa de escritórios e salas comerciais, que serão transferidos para a Gafisa Propriedades para serem monetizados e rentabilizados numa lógica de renda, de aluguel de escritórios, e não como venda de salas comerciais. Unidades residenciais de pequeno tamanho, como estúdios, quartos e salas, unidades residenciais até 50 metros quadrados, seletivamente vamos pincelar parte do nosso portfólio para também aportar na Gafisa Propriedades para serem alugados, como short stay, co-living, longo prazo. Estamos com parcerias, já temos parcerias implementadas com plataformas digitais de locação digital, como a Yuka, a 360 Suites e a U Hotel, que é um braço da Loft de short stay. Estamos com parcerias com eles para ativos, estoques nossos residenciais irem para essas plataformas dentro de uma lógica de renda e de locação. Essa é a história dos ativos existentes. Estamos prospectando ativos no mercado sempre com algum ângulo de turnaround, de reposicionamento. Então, estamos falando de um shopping Guadalupe, que é um shopping na Baixada Fluminense, o segundo centro econômico do Brasil, Rio de Janeiro, alta densidade demográfica, alta densidade populacional, tem renda e é um ativo mal administrado. É um ativo mal administrado, subcapitalizado, os investidores atuais, donos desse shopping, por questões peculiares a eles, não têm feito muitos investimentos no shopping, ele é um shopping que está subutilizado e subaproveitado. Isso ocorre no Fashion Mall, nós estamos vendo ele muito mais como um ativo imobiliário do que um shopping center. Nosso plano ali é um plano de transformação desse ativo imobiliário para um ativo de uso misto, um shopping center menor, com uma vocação de bairro. O Fashion Mall, ele é um belo ativo imobiliário, mas perdeu a sua vocação de shopping center de alto luxo, uma vez que ele perdeu espaço para o Village Mall na Barra e para o Shopping Leblon no Leblon. Ele ficou nesse meio termo, mas continua sendo um imóvel muito bem localizado no Rio, em São Conrado, que é um eixo de trânsito, né, entre a região sul e a Barra. Tem uma demanda local, é um bairro estabelecido, do padrão alto, médio-alto, muito qualificado. Então, o Fashion Mall ele é muito aderente à nossa estratégia de investimento para novos ativos da Gafisa Propriedades. Qual é a estratégia de investimento para novos ativos? Ativos com oportunidade de turnaround, de reposicionamento e localizações irreplicáveis. É uma localização irreplicável aqui no ativo. E estamos fazendo uma boa negociação, ao nosso ver, em termos de valor. Espero que vocês tenham gostado. Até onde foi? A gente falou aí da possibilidade de compra da Tecnisa, que é uma vontade aí da Gafisa, a tentativa que eles estão fazendo nos últimos meses. Falamos também dos negócios em shopping centers, que estão sendo feitos no Rio de Janeiro, né? Negócios que estão em andamento também no Rio de Janeiro. E começamos falando do balanço da empresa e reflexos nos balanços do terceiro e possivelmente, talvez, não sei, no quarto trimestre, de ainda resquícios do imbróglio que a Gafisa viveu nos últimos anos. Deixe seu like, compartilhe esse vídeo, se inscreva no canal, clique no sininho para receber as notificações. Muito obrigada, um beijo e até a próxima.